metal brasileiro pra fora do país. Mas eu vou te falar que tocar no Brasil, tocar em São Paulo, velho, tocar no interior de São Paulo é a melhor coisa do mundo, falou, velho. Não estamos aqui pra provar nada pra ninguém, mas aqui o buraco é mais embaixo, falou, velho. Nós não é melhor do que ninguém, tem muita banda fodida aí, falou. Mas aqui não tem pra dar pau, e aqui o buraco é mais embaixo, vou te falar, falou.